Olha, hoje nós temos um encontro aqui sensacional com capacitação, principalmente envolvendo os empresários, né, as empresas aqui de Cantagalo, né, como trabalhar para o final de ano. Com isso, estou aqui com a minha amiga Rafane de Paula, representando aqui o SEBRAE, e da importância, né, de estar reunido junto à SEACAN, junto à própria prefeitura, né, para poder fortalecer assim, o comércio. Satisfação de estar falando com você. Prazer, querido. Nós estamos felizes em participar, né, dessa primeira capacitação junto com a prefeitura e junto com a SEACAN, onde o objetivo é trazer conhecimento e informação para o empresário de Cantagalo. Hoje a gente está falando sobre atendimento ao cliente, como é importante se capacitar nessa área, mas nós temos uma sequência de capacitações aí até o final do ano sobre como vender para a prefeitura, como é preparar uma vitrine que vende, oficina de artesanato. Então, nosso objetivo realmente é trazer informação e capacitação para que o comércio, as empresas de Cantagalo se desenvolvam ainda mais. A gente sabe que o país passa por um momento muito difícil, né? E se não tiver assim, esse aval, esse apoio do SEBRAE, que não só somente em Cantagalo, mas na região centro-norte fluminense, fica difícil, né? Preciso que as pessoas possam ouvir e poder trabalhar com tranquilidade para que haja assim, no final do ano, que haja assim um resultado positivo. Sim, nós estamos aí às vésperas, né, de uma data tão significativa para o comércio, que é o Natal, né, Black Friday também. Então, realmente é importante, nos momentos de crise, buscar inovação, buscar novas formas de fazer, talvez se reinventar, para que realmente, né, os resultados eles venham. E o que o SEBRAE hoje pode representar? O que tem de novidade para que as pessoas possam estar mais integradas junto ao SEBRAE e o sistema para que possa funcionar? Maravilha. Além dessas capacitações coletivas, né, onde nós temos a programação até o final do ano, nós também oferecemos atendimentos individuais. Então, caso você é empresário ou você tem uma ideia de negócio, quero empreender, por onde eu começo? A gente sempre orienta que busque um atendimento do SEBRAE. Então, eu sou a responsável por atender em Cantagalo. Então, caso você queira buscar um atendimento, basta buscar a Sala do Empreendedor, a SEACAN, e agendar um atendimento e eu irei até a sua empresa ou poderei te atender na Sala do Empreendedor para a gente conversar um pouco sobre a viabilidade, sobre como inovar. Enfim, nós temos muito assunto aí para conversar sobre empreendedorismo. Ok, é um telefone, é um contato que as pessoas podem entrar em contato com você? Sim, é o telefone da prefeitura, no caso, né? Ou o telefone do próprio SEBRAE mesmo, né? 0800-570-0800. Basta falar que deseja agendar um atendimento em Cantagalo e nós iremos até você. Hoje aqui com o nosso querido amigo Marcelino, né, que é secretário municipal de Fazenda, né, e Turismo e Comércio. Marcelino, dá satisfação estar falando com você mais uma vez. A gente sabe que você está sempre representando bem o nosso município e principalmente a Prefeitura Municipal de Cantagalo. O objetivo de vocês é fazer para que o comércio esteja sempre presente, né, aqueles que compram no nosso município, que possa participar mais e principalmente o próprio empresário, né, de estar mais a par das coisas de Cantagalo. Satisfação em falar com você. Muito obrigado pela oportunidade novamente. A Secretaria de Fazenda, na realidade, ela não tem essa função, mas desde algum tempo atrás foi anexado à Secretaria de Fazenda a parte de indústria e comércio. Então isso passou a ser também uma obrigação nossa e fomentar o comércio, não só o comércio, como a indústria no município também. Então, nós estamos fazendo esse evento junto com o SEBRAE e convidamos depois a SEACAN para participar também, para ter uma abrangência maior. E a nossa ideia é proporcionar ao nosso empresário que ele tenha uma qualificação melhor em todas as áreas. Essa é uma primeira palestra que está tendo agora. E vai ter várias outras posteriormente, até o final do ano, justamente para dar uma melhor qualificação ao nosso empresário, para que a gente possa atender melhor os nossos clientes e assim trazê-los mais vezes ao comércio de Cantagalo. O objetivo, né, a gente vê que Cantagalo vem crescendo a cada dia, né, no momento, nessa parte, as pessoas estão procurando montar o seu negócio aqui dentro da cidade, né, e também para facilitar, porque às vezes para que sair para outras localidades, outras cidades para comprar, se que nós temos tudo aqui, né, Marcelo? Sim, se você perceber, infelizmente a nossa área central é pequena, mas nós passando pelo comércio local,
não vemos nenhum ponto de comércio fechado hoje praticamente. Quando tem algum fechado, é porque o proprietário está com projetos futuros ali e não disponibilizou. Então a gente vê, isso aí para mim é um sinal de que a economia está reflorescendo, tá? A gente passou esse período de pandemia aí, que foi um período de adaptação, mas eu acho que está voltando à normalidade e com isso a gente precisa trazer agora para esse comércio que está funcionando, trazer o maior público. E esse é um objetivo nosso. Nós estamos com outros empreendimentos, outros projetos, a secretaria está trabalhando, envolvendo principalmente o turismo, porque o turismo é o que faz circular a gente na rua. Isso pra, por isso que, apesar da nossa secretaria não ser de turismo, mas é para fomentar o comércio, é essa que é a nossa visão, então é complementar a Secretaria de Turismo. E a gente está com um projeto muito interessante, o Sebrae abraçou, e provavelmente até o final do ano nós estaremos tirando ele do papel, envolvendo várias outras empresas também de fora do município. Exato. Marcelino, a gente fala, né? Às vezes as pessoas englobam-se muito aqui no centro da cidade, mas não podemos esquecer que nós temos os distritos que vêm crescendo cada vez mais e principalmente crescendo na base do comércio. Sim, nós, eu volto a falar aqui, até parece que a gente está falando comércio, mas precisa de gente. Nós precisamos fomentar o turismo. Um bom exemplo do turismo, agora há pouco tempo, lá em Porto Marinho, teve um evento de canoagem que foi muito interessante, todo mundo que participou, vocês estiveram lá, você viu a importância que é a quantidade de pessoas de fora que participaram daquele evento, isso que é muito importante. Então nós temos a valorização também de outros distritos, a gente está tentando pegar o ponto principal, nós vamos falar de Euclidelândia lá, da procissão de Santa Rita, que hoje é também o Caminho Imperador em Boa Sorte. Nós estamos trabalhando com o Sebrae justamente para divulgar esses eventos, para atrair o maior público possível para o nosso município. E eu gostaria de lembrar também que hoje Cantagalo tem uma vantagem muito grande com relação aos nossos vizinhos, que é o licenciamento ambiental. Hoje, várias empresas estão optando a vir para Cantagalo, porque o licenciamento é realizado no município. Nossa secretaria é uma secretaria muito eficaz, competente. E a empresa estando, é lógico, é muito mais célere do que quando eu trato com o órgão do Estado, porque o órgão do Estado também envolve vários pedidos, né, vários requerimentos, às vezes não tem braço para isso tudo. Como o nosso é concentrado, é mais célere, e a empresa que quiser empreender no município, ela tem essa facilidade, estando a documentação toda correta, é lógico também, não vai ter a liberação sem ter a documentação correta, está sendo muito mais célere e muito mais barato também, porque a taxa que o governo do estado cobra é bem superior ao que nós estamos cobrando. Então, nós estamos vendo esse ano, está surtindo efeito, algumas empresas já estão sendo instaladas no município e a gente tem uma expectativa de ampliação do emprego até no próximo ano aí, muito grande. Do Eurico Miranda, sempre presente aqui, né, nas apresentações de Cantagalo e nos melhores momentos como esse, né, onde a indústria e o comércio, junto a Ciacan, o Sebrae, a Prefeitura, isso é importante, né, Eurico? Seu incentivo também de estar aqui junto aos empresários. Satisfação estar falando com você. Boa noite, a satisfação é toda minha. Eu quero agradecer ao Vladimir pelo convite. Essas palestras são muito importantes, né? Está vendo o tema dela, como satisfazer o cliente, né? As empresas ganham, o cliente ganha. Então, a gente vive num momento, às vezes, meio complicado, né? Na questão de comércio, as pessoas falam muito do comércio de Cantagalo. Então, você capacitando tanto o empresário quanto o seu funcionário a atender bem o cliente satisfeito, ele vai, ele volta, ainda indica outras pessoas a voltarem no comércio. Isso é muito importante, esse tipo de evento, essas palestras assim, só enriquecem o nosso comércio, essas parcerias,
da Prefeitura com o SEBRAE, são muito importantes. Temos que aproveitar o máximo possível essas ações para desenvolver o nosso comércio. Eu vou aproveitar também, Eurico, já que nós estamos aqui, principalmente da quadra municipal José dos Santos Vieira, para que você falasse um pouquinho como é que está o andamento do esporte, já que vocês têm grandes projetos, a gente sabe que o vôlei está aí de vento em popa, as coisas estão acontecendo. E é claro, né, é sinal que o envolvimento com os jovens no esporte, na área de esporte, é de suma importância. Como é que estão os projetos? Sim, nós temos um projeto de voleibol aqui. Temos a parceria com algumas empresas do município que forneceram os uniformes para a gente. Temos um projeto que estamos com todas as idades, né, do voleibol, tanto dos meninos quanto das meninas. Hoje nós temos uma média de 80 crianças e adolescentes aqui treinando. O nosso objetivo é expandir para todo o município, entendeu? Agora a gente faz parte da Liga Desportiva também, com o Sub-17. A gente vai ter um evento da FEJ agora, nesse mês de outubro, aqui em Cantagalo. A gente está sempre buscando, Juraci. A gente vive do esporte, a nossa função é fornecer o esporte, né, de uma certa forma. Já tive assessor aqui há bastante tempo. A gente sempre busca as parcerias. As parcerias são sempre bem-vindas para a gente desenvolver o esporte da melhor maneira possível. Aqui também conosco, né, o assessor de indústria e comércio, Vladimir, que vai explanar para a gente da importância, né, de estar aqui reunindo o SEBRAE, a SEACAN, a prefeitura. E principalmente, né, um empresário, né, Vladimir, que é a importância disso tudo para que esse planejamento possa ser levado a sério, à frente, e que os nossos municípios possam sim acreditar cada vez mais no que nós temos de melhor, que é o nosso comércio dentro de Cantagalo. Sim, Juraci. Primeiramente, no caso, uma boa noite a todos. A gente gostaria de agradecer aí a presença dos empresários, né? Agradecer aqui ao prefeito Guga de Paula, que acredita no nosso trabalho, que está investindo no empresariado cantagalense. A gente quer agradecer também ao SEBRAE pela parceria com a Prefeitura Municipal de Cantagalo. Agradecer a SEACAN também por essa parceria. Eu acho que isso é a união, é um conjunto de atos que a gente busca para melhorar o nosso, para a gente fomentar o negócio em Cantagalo. A Prefeitura de Cantagalo, a gente vem conversando para essa reta final de ano. Nesse caso hoje, que é uma palestra sobre vendas, a gente já quer já antecipar, já preparar o empresariado para as vendas de Natal. Está aí, não podemos negar, e temos que trabalhar, né? Também trabalharemos futuramente com a questão das vendas para o setor público, em especial para o município de Cantagalo. O município gasta milhões por ano, e a gente percebe hoje que muito desses milhões vai para fora do município. Então a gente vai trabalhar na questão das compras públicas e em especial a questão do pregão eletrônico, que é algo que vai entrar em vigor a partir do ano que vem. A gente já quer preparar esse ambiente de negócio para o nosso empresariado cantagalense. A gente quer preparar eles, não tem nada de mais, mas é algo diferente, então temos que capacitá-los. Posteriormente teremos outra palestra com vendas também, sobre vitrines, preparando já para o Natal também. Teremos também a questão de artesanato, rodada de negócios com as principais empresas no município. Tá? Artesanato, a gente vai trabalhar na questão aí de um projeto que a gente tem para o turismo e vai encaixar bem naquilo que a gente pensa e naquilo que está funcionando legal. Em sumo, cara, é a parceria de nossos olhos. E como eu disse anteriormente, se não andarmos unidos, a gente não consegue avançar. Unido, a gente trabalha melhor, que é isso que a gente busca, é isso que a prefeitura quer, é isso que o nosso secretário Marcelino busca. Nosso parceiro da sala do empreendedor trabalha incessantemente para agilizar o máximo possível o processo de abertura de empresas. O município existe lei de incentivo fiscal, a gente vai estar trabalhando a divulgação agora nesse trabalho. Existe, a gente não divulga, quer dizer, precisamos melhorar isso aí, já temos elas todas elencadas, vamos começar a divulgar no site. E é muito trabalho, cara, não é fácil. Depende muito do empresário, depende muito da nossa população acreditar no nosso trabalho, acreditar no nosso empresariado. Imagina a quantidade de empregos que você tem no município de Cantagalo. Desde o início do ano a gente acompanha, o município só vem crescendo em número de empregos, graças a Deus. Aquilo que o país vem crescendo, o emprego Cantagalo também está nesse nível, apesar de não transparecer, mas ele está crescendo. E olha só que legal, quantas pessoas que estão no comércio
eles iniciam no comércio e se aposentam no comércio, geram a família no comércio de Cantagalo. Então é importante a gente valorizar aquilo que a gente tem. Vem aqui do meu lado meu querido amigo Ricardo, que é empresário e, além do mais, presidente da Sercan. Junto com o Sebrae, junto com a prefeitura hoje, né, nessa participação aqui, envolvendo os empresários, pessoal do comércio, e a importância da Sercan, que tem altos projetos para o final do ano aí, né, Ricardo? Satisfação estar falando com você. Boa noite, meu querido. Esse ano de 2022 é um ano da virada, né? Com certeza. A gente preparou algo muito especial hoje, começando aí com a palestra pelo Sebrae. E daqui a pouco a gente vai fazer o lançamento da campanha de Natal, que também promete ser marcante para a cidade, vai trazer muita coisa boa, muito movimento. E até chegar o Natal, tem muita coisa boa também vindo. Peço para a galera ficar ligada aí, que vem muita coisa boa. Isso, o mais importante disso tudo, né, Ricardo, é chamar o comércio para estar presente, participar, ajudar basicamente a Sercan, juntamente com a organização da própria prefeitura, para que possamos ter assim um final de ano bem mais forte, um final de ano bem mais feliz e, é claro, né, cheio de prêmios aí para a população. Perfeito. Sem adesão, sem a participação dos associados, da população, não faz sentido nenhum a gente fazer isso tudo. Então, tudo que a gente pensa, tudo que a gente faz, a gente se dedica, é para todo mundo participar. E eu tenho certeza que, com a participação de todo mundo, a gente vai fazer algo sensacional aí na cidade. Meu querido, eu tenho certeza que você está muito feliz, a gente está vendo aí, todo mundo aí ouvindo a palestra, que a importância disso tudo é fazer para que o comércio esteja sempre em dia e fortalecido. Eu sou suspeito de falar de educação, qualificação do empresário, ela tem que ser contínua. Primeiro dia que se propôs de ser empresário, até o final, é qualificação diária, não tem jeito. Então, isso aí é fruto disso aí.